Pedro Lacerda, o guia do campeonato, não melhorou a marca alcançada na primeira subida, 1 minuto 54 segundos e 134 milésimos, e teve assim que se contentar com o segundo lugar, a mais de 4 segundos de Gualberto Marques. Aqui vemos Pedro Lacerda na altura em que cortava a meta. Américo Antunes, igualmente em Renault 5 GT Turbo, nunca ameaçou Pedro Lacerda, já que em ambas as subidas não baixou do segundo 56. Uma prova regular que lhe valeu a terceira posição final entre os iniciados. No quarto lugar ficou Mário Fonseca, que não conseguiu assim aproximar-se do líder do campeonato e continua, por isso, no segundo lugar, agora com 132 pontos. O piloto do Renault número 1 fez o seu melhor tempo na segunda subida, 1 minuto 57 segundos 712 milésimos. No grupo de produção, em que só estiveram presentes três pilotos, o melhor foi Fernando Pérez, que mesmo com o motor do seu Sierra Cosworth a aquecer acima do normal, fez a sua melhor marca logo na primeira subida, 1 minuto 45 segundos e 203 milésimos. Fernando Pérez foi o quinto da geral. Em segundo do grupo N ficou José Pérez, igualmente num Sierra Cosworth. José Pérez subiu melhor da segunda vez, mas mesmo assim ficou a cerca de 2,5 segundos do seu sobrinho. Aqui vemos José Pérez na última esquerda antes da meta. Bem pior do que estes dois pilotos esteve Luís Pereira, o terceiro concorrente no grupo N. Com o Renault 5 GT Turbo, Luís Pereira não foi além da 12ª posição da geral, levando quase mais 5 segundos do que Fernando Pérez a subir esta rampa de Porto Alegre. Luís Pereira no Renault número 12. Esperada com maior expectativa era, sem dúvida, a prova dos turismos. O piloto do Porto, Nia Morim, impôs-se logo nos treinos, onde o seu Sierra Cosworth foi o mais rápido. Depois, na prova, fez ainda melhor, sendo até o único dos 20 concorrentes a baixar do segundo 40. Nia Morim realizou a segunda subida em 1 minuto 39 segundos e 596 milésimos. Continua a liderar o campeonato, agora com 390 pontos mais 80 do que o segundo classificado. Ao volante do seu Sierra RS500, António Rodrigues andou bem, alcançou a segunda posição, mas ficou a cerca de 1,5 segundos de Nia Morim. Terceiro da geral, Jorge Petit, realizou com o BMW M3 um bom tempo, 1 minuto 41 segundos 643 milésimos, mas não conseguiu incomodar os dois melhores Sierra. Aqui vemos Jorge Petit no BMW M3. Na quarta posição colocou-se Christian Melville, que estreou um novo motor no seu RS500. Talvez por isso não tenha forçado muito e o seu melhor tempo na segunda subida foi 1 minuto 44 segundos 155 milésimos. PQP, que tentava aqui aproximar-se do líder do campeonato, Nia Morim, e que durante os treinos já tinha batido, acabou por ter um espetacular despiste, felizmente sem consequências graves para o piloto. PQP, na tentativa de fazer um bom tempo, arriscou bastante e andou bastante depressa, acabou por, na última curva antes da meta, dar um toque com a traseira na barreira, o que obrigou o carro a desequilibrar-se e a capotar. Felizmente, o piloto, para além de ter saído bastante combalido do acidente, acabou por recuperar bem, apesar de o carro esse ter ficado no estado que iremos ver. Aqui ainda o momento logo a seguir ao acidente, PQP bastante combalido, estava quase que inanimado, depois recuperou, acabou por ir ao hospital de Porto Alegre, onde foi radiografado e onde não se lhe detectou nenhuma fratura. O carro esse ficou quase irrecuperável, à exceção do motor, talvez seja difícil recuperar alguma coisa deste BMW M3.
O carro bateu em duas árvores. Iremos ver as marcas que ficaram numa delas. Aqui está. E vamos ver agora a barreira onde se iniciou o acidente. Correu bem, foi uma prova bastante disputada desde os treinos. Ontem estava separado por décimas do António Rodrigues. Hoje, no fim da primeira subida de treino, da primeira subida de provas, também estava separado por 3 ou 4 décimas, portanto, consegui ganhar. Na segunda subida arrisquei bastante, baixei ainda o tempo, embora pensasse que não ia conseguir baixar o tempo, porque estava já a pista bastante mais quente, porque foi interrompida lá com o acidente do PQP, mas consegui baixar, subi mais depressa, sem cometer nenhum erro, e consegui ganhar.